E aí galera, tudo bem com vocês? Estou eu aqui com mais um box da Fit novamente. Essas promoções aí que a da Fit lançam aí são muito boas aí e a gente acaba gastando mais até do que pode. Mas enfim, estava precisando dar uma renovada aí no guarda-roupa. Então aproveitei aí para me endividar um pouquinho aí, mas pegar preços justos aí. E bora lá ver o que é que veio dessa vez aqui. Cola aqui do pacote pegou um pouquinho no saco. Fica um pouquinho difícil sair, mas consegui. Camisetas, três camisetas, camiseta UFC, Gracie, cor branca tamanho G, camiseta regata, Vision tamanho G, camiseta UFC, cor azul royal aí. Valor, não me lembro aí, eu acho que foi o valor que eu paguei, deve ser isso aqui ó, 30 e 33 e 33, se eu não me engano era promoção de 3 peças aí por R$ 99. Bora lá, vamos começar por essa aqui que já estão saindo aqui do pacote. Essa é uma regata. Olha aí a estampa aí. WAVE. Wave gigante. Aqui ó, a etiqueta dela aí. Outra etiqueta de papel. Ela não tem nada na costa aí. Uma regata comum. Eu vi aqui, ela tem uma etiquetinha aqui, ó, da marca bem aqui na barra dela, bem discreta, muito bonita. E nada mais aí. Deixa eu deixar ela aqui do lado aqui. E bora para a próxima aqui. Branca. Show de bola essa aqui, galera. Aqui, Royce Grace 1322. É uma pintura emborrachada. Essa aqui ela é impressa, acho que diretamente no tecido. E essa aqui, o Grace aqui embaixo e o UFC Hall of Fame, Hall da Fama, é emborrachado. Eu fiz um box de uma dessa marca UFC já, eu não conhecia, mas é muito boa. Ela tem a costura dupla aqui, ó, reforçada na gola. Tem o reforço interno aqui do colarinho e o reforço aqui ele se estende até a faixa do ombro aqui, ó. Muito bonita. Essa aqui é branca, o reforço é cinza. Dentro aqui tá o UFC. É uma. Não é silk aqui, que ele é meio emborrachado também. Muita qualidade. Ela tem na manga esquerda aqui o logo aqui do UFC. Esse não é emborrachado. Este é impresso aí diretamente. Deve ser silk. Esse é silcado. E aqui atrás ela tem Royce Gracie, UFC Hall da Fama 1322 aí. Que é, isso aqui é, não sei qual que seria esses números, eu acho que é a quantidade
vitórias, empates e derrotas, sei lá, se é algo assim. Os mais entendidos aí, posta aí na observação aí. Ela tem a etiqueta aqui, ó, com o UFC holográfico. Do outro lado aqui é o UFC com brilho. E nada mais. Muito bonita, gostei bastante dessa marca aqui. Tecido muito grosso, de ótima qualidade aí. E com os reforços aí que são show de bola também. Aqui outra também da UFC. Não conhecia a marca, ainda bem que é de uma ótima qualidade aí. Eu já imaginava por ser da marca UFC aí, eles não iam colocar essa marca aí em um produto de baixa qualidade. Então comprei, essa é a terceira camisa que eu peguei, na da Fit, da marca UFC. Train, Fine, Win, Repete, UFC. Treine, lute, vença, repita. É show de bola. O Win e o UFC aqui, ele é um silk emborrachado. E o Train, Fight, Repeat aqui, ele é um emborrachado em alto relevo. Não sei se vão dar para vocês perceberem aí, olha. Excelente qualidade, ele é até meio, como eu posso dizer aí, ele é bem, bem saliente da camisa mesmo, muito bacana, excelente qualidade. Como de praxe, a camisa da UFC, ela tem o logo aqui da UFC na manga esquerda e o reforço interno aqui na gola, que ele se estende aqui até o ombro, costuras duplas, muito bem reforçado. E é isso aí. A parte de trás aqui a gente não tem nada, tem as etiquetas aqui igualzinha a outra, símbolo holográfico, e só isso, galera. Esse foi o unboxing de hoje. São três camisas aí, duas da UFC e uma regata da WAVE, eu acho que é isso. Nunca tinha tido nada dessa marca. Vocês curtiram aí, dá aquele joinha. Se não curtiram, não tem problema, dá o negativo aí, explica por que na descrição do vídeo. Se inscreva no canal e vou deixar na descrição do vídeo as maiores informações aí. Um forte abraço a todos, até o próximo vídeo. Fui!